Olá, feliz sábado! Seja muito bem-vindo à Igreja na Aspa em Destaque. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece na nossa igreja. Na última semana, iniciamos os 10 dias de oração e que programação abençoada! Obrigada a todos vocês que estiveram conosco acordando cedinho para ouvir e aprender um pouco mais da Palavra de Deus. Nesse sábado, finalizamos a série com muita alegria e com uma certeza no coração. Deus atuou grandemente nas nossas vidas. O sábado naturalmente diferenciado, né? Mas esse sábado é ainda mais especial. Isso porque é dia de piquenique em família, edição Dia das Mulheres. Você não pode deixar de participar desse momento tão especial de confraternização. Afinal, não tem nada melhor que natureza, um dia de sol e família reunida, né? E não para por aí. Para comemorar o nosso Dia Mulheres, a partir das 16 horas também teremos um bate-papo muito legal com a jornalista e escritora Fabiana Bertotti, sobre ser mulher. Te espero lá na Fazendinha, hein? Faltam apenas 4 semanas para o Impacto Esperança. E nós já passamos da metade da nossa meta, que é de 75 mil livros. Mas ainda precisamos da sua ajuda para completar esse número. Lembrando que todas as doações relacionadas à compra dos livros do Grande Conflito deverão ser adicionados 3 centavos no final do valor para identificação. Mas ó, não adianta comprar uma caixa de livros e não ler nenhum deles. Como está a sua leitura do Grande Conflito? É essencial que você conheça o livro para participar desse projeto, inspirar pessoas e responder perguntas. Para essa semana, eu sugiro que você leia os capítulos 37 e 38, intitulados A Proteção e o Teste. Estamos chegando no finalzinho do livro, não deixe de acompanhar essa leitura. Mulheres, se programem que no domingo 12 de março teremos um café da manhã especial para vocês às 8 horas, seguido de uma palestra de muita relevância sobre sexualidade da mulher, com o Dr. Marcos Margosian, ginecologista obstetra. Não deixe de participar, já vai dando uma olhadinha no seu horário para que esteja aqui na igreja conosco. Dr. Marcos Margosian é um ginecologista de muita experiência e, além de trazer grande conhecimento para a gente, também responderá aquelas perguntinhas que ficam na nossa cabeça, não perca! E aí, você já foi visitado pela igreja? Estamos muito felizes em dizer que conhecemos o lar dos nossos irmãos. Olha, amigo, você não é só um rosto conhecido, nós somos família. Confraternizar faz parte de nós e está no nosso sangue. Se você ainda não foi visitado ou deseja mais uma visita, já sabe o que fazer, né? Acesse esse QR Code aqui do lado e nos avise. Será uma honra estar com você. Essas foram as notícias deste fim de semana. Muito obrigada por dedicar esse tempinho para estar aqui comigo. Neste sábado teremos um culto muito especial com a mensagem do pastor Henrique Gonçalves, intitulada Redenção Final, e o lindo louvor do coral Nossa Voz. Bom culto e até o próximo Igreja na Aspa em Destaque. Tchau, tchau!